the house tonight. Everybody just have a good time. Yeah. And we gon' make you lose your mind. Woo. Everybody just have a good time. Clap. Party Rock is in the house tonight. Rapidamente a bola passa pelos pés do Daniel. Toca bem ela, em velocidade, tem que abrir, passou da tesoura, passou por dois. Tem que abrir, Daniel, tem que fazer, vai ser golaço! Gol! Da Ferroviária! E que golaço, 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 Bruno de Moura! Gol de placa. Talvez eu vou arriscar a dizer que talvez o gol mais bonito da história recente aqui da Arena da Fonte, depois da reforma. Fez fila, driblou todo mundo, driblou goleiro, driblou zagueiro. Não tenho o que falar. Inexplicável, golaço. Tanto que até os próprios jogadores ergueram ali, torcida. A torcida aplaudiu de pé o gol, golaço, golaço. Você confere comigo no replay, quando era jogado 27 minutos, o Daniel saiu do meio de campo, passou por um, saiu da tesoura, passou por dois, terceiro ficou no chão, passou pelo goleiro, o zagueirão não tentou tirar, que golaço. Rochinha, antes do Carlinhos falar, eu quero a sua opinião, fazia tempo que eu não vi um gol bonito assim, você? Lindo, lindo, lindo. Que maravilha, que espetáculo. Emerson, vamos ver quem vai bater. Pro Emerson, bateu direto. Teve o kick! E o gol! Gol! Da Ferroviária! Quando eram jogados 5 minutos e 10 desse primeiro tempo. Acompanhando a nossa transmissão. Olha a Ferroviária chegando, pode. E ter mandado embora o técnico que vinha bem. Sabe o que vai acontecer? Qual é o furo que eu tenho? Esse treinador que está aí só fica no jogo de hoje. Daqui a pouco eu complemento a informação. Olha o Daniel chegando, boa bola pro Kleiner aí, é gol, e é gol! Vai ser o melhor em campo, que o Daniel tá comendo a bola, tá acabando com o jogo. E ele pede, ele bate no peito, é pra mim, é pra ele. Cresceu, essa bola. Cresceu, olha. Ele vai pra cima, vai bater dali, vai bater, foi engraçado! Vai cruzar essa bola pra trás! In the club, party rock, looking for your girl, she on the jock, huh? Now stop when we in the spot, booty moving weight like she on the block. With a drink, I got to know, tight jeans, tattoo, cause I'm rock, rock. Half black, half white, domino, gang of money, open up. Yeah, I'm running through these halls like Drano, I got that devilish flow, rock and roll, no halo, we party rock. Yeah, that's the clue that I'm repping on a rise to the top, no letting our Zeppelin. Hey! Every day I'm shuffling. Fast and be the first girl to make me throw this cash. We get money, don't be mad. Now stop, hating is bad. One more shot for us, another round. Please fill up a cup, don't mess around. We just wanna see you shaking now. Now you home with me. You're naked now. Get up, get down, put your hands up to sound. Get up, get down, put your hands up to sound. Get up, get down, put your hands up to sound. Put your hands up to sound. Put your hands up to sound. Get up.
day I'm shuffling. Yeah.